Salve, galera, que falou, Elton. E eu, Joel. A gente vai ver mais um vídeo lá do canal do Akashi BR. Tinha tava passado com saudade, tempo, hein? Cara. Estava com saudades. Passou um tempão sem postar e postou agora o Vem Vovó. Vem Vovó, é isso aí mesmo. Zoeira anime. Cara, o link do vídeo ali na descrição. Vamos ver, vamos ver. Bora ver. Isso. Play. Boa tarde, hein? Aquele boa tarde, já tá liberado? Boa tarde, não, filha da puta! Perdeu, passa tudo. Adivinha quem é? Sua mãe, já, é já. Por que você faz essas brincadeiras bobas, Rangico? Uau, capitão, você acertou na primeira! Por que será, né? Por que será, né? O seu joelho se dobrou. Essa é a consequência de seu puro imperador. Chuchuca, você já parou pra pensar que a palavra biscoito é a única palavra que você tira as quatro primeiras letras e continua oito? Eu nunca parei pra pensar nisso, porque eu só penso em você. Que coisa horrorosa! Olha que coisa horrorosa! Eu vou parar de filmar que tá tudo errado! Tudo errado, tudo errado! Olha só que desgraça! Ô, mano, eu sei da pé! Puto! Que porra é essa? Tira! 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 Perdeu as duas. Ah, eu não quero trabalhar. Eu não quero trabalhar de um aprendiz. Eu não quero. Eu não quero trabalhar de um aprendiz. Eu não quero. Não. Eu não quero. Eu não quero saber o que eu tô. Triste, cara. Sono do Joe. E quando eu pego o peixe agora, ó, ele faz um barulho. Ele faz um barulho? Não. Faz. E agora em setembro vai entrar o grosso. Konna oka no ue ni sundeitanoka. Watashi to Scarlett ni to. Se essa bunda fosse minha, eu levava pra casinha, casinha só pra ver ela jogar. Opa. O bicho tá de brincadeira, ele tá de brincadeira comigo, velho. Pega o pisapé agora, arrombado. Esquiu. Opa, isso aí. Tô dizendo você que ele tá de brincadeira. Esquiu. Eu não consigo bater no cara, velho! O bicho é bom mesmo, porra. O bicho é viciado, rápido, virado na desgraça. Com essa dublagem da Samizinha é foda. Que isso, porra? Não tem como bater num cara desse, não. Meu irmão, filho da puta, é ligeiro pra caralho, velho. Toma aí na boca, pra tirar do seu otário. Não fode de mim, não, seu filho. Opa, agora vai, hein? Se não for agora, amigo, não vai mais nunca. Pega aí na boca! Rapaz, não acredito que ele desviou. Você agora assinou um atestado de óbito, hein? Fudeu. Dá não, pô. Vamos aí, ó. Com a mansa boi. Que porra é essa de personagem, velho? Como é que os caras criam uma porra dessa? Muito bom, cara. Muito bom fazer isso. Que a minha queda nas mais velhas fez eu enxergar que a panela, quando Ixi. É velha, é bom pra cozinhar. Ixi, é o Dan da Dan lá. A coroa tá... Meu amigo, a coroa tá sem rei. Olha esses manos. Fernando, tu tem 5 minutos pra me explicar por que essa menina comentou saudade na tua foto. Cobrinha danada. Saudade. Vixe. Fala, desgraçado. Tu falou que eu tinha 5 minutos. Nossa. Caraca. Porra. Em Dr. Stone? Back. Pega lá para, pega. Aqui sou eu! Você é criado!
criança. Você precisa treinar pra ganhar de um homem. Botei, não me lembro de ter ensinado a atacar por trás. Isso é coisa de covarde. É de baixo. E aí o pisapé? Eita porra. Oxe, Marcos, peraí. Droga, ô droga. O Akashi tava tô usando pra fazer isso. Clica onde? Clica onde? Clica onde? Só... só co desu. Eu vou repassar o plano mais uma vez. Que demora! Vai logo, professor Nika! Cala a boca! Cala a boca! Por isso, mano, vai descasada, velho! Bicho é criativo mesmo, né? Tetas. Vai, Neymar. Eu vou pedir bater, né, Neymar? Tua? Tu é cachorro, né? O terceirinho, ai. Para de comer! É isso. Essa luta é foda. Kakashi? Pô, isso aí foi vacilo. Por que o Kakashi tá dormindo? Não sei. E por que este quarto está cheio de Jonin? Também não sei. O que vocês estão fazendo? O que está acontecendo aqui? Ei, é verdade que o Itachi voltou? Merda, cara. Você é um filho da puta, rapaz! Nossa. E que dessa vez ele veio pra pegar o Naruto? Hã? Não. Aí a merda aconteceu. Porra, tudo culpa desse cara, bicho. Cusão, filha da puta. Tua mãe, aquela vaca leiteira, aquela filha da puta. Mochi. Mochi. Esse foi bom. Esse eu gostei. Bonita, não é? É. Perfeitamente balanceado. Tudo deveria ser assim também. Nem muito para um lado, nem para o outro. Tá de... Oxi! Caralho! Pega aqui o contexto! Pega aqui o contexto! Adeus, cheirinho de... Merda! Chego chegando, gostei no canto da sua boca, sua puta aba, chupa minha pica! Eita porra! Essa é a hora boa, molecada. Pega o celular, bota no YouTube, vai pro banheiro. Casa, moleque mimado. Chame seu time, passa o pentakill. Tu te reserva que eu não me importo. Faz pentakill? Que da hora. Pô, da hora. Da hora. Fazia um tempo que ele não tinha postado, a gente tava desacostumado com zoeira anime, cara. Traga mais, tá? É verdade, é verdade. Traga mais, cara. A gente vê... Traga vídeos maiores também, a gente agradece, tá bom? Esse aqui tava... O pior é que esse aqui eu acho que foi um dos maiores. Porque ele postou porque não teve AD. Tem AD, é. Esse aqui não teve AD, tem essa parada. Tem uns 12 minutinhos ali, ó, tava legal, cara, sério. É isso aí, se você gostou, se inscreve no canal, ative o sininho, deixa o like, vai lá no canal dele, cara. Não se esqueça de ir no canal dele e se inscrever e comente aí, valeu. Valeu pelo vídeo, né, no caso. Tamo junto, tchau, tchau.